Fala aí, pessoinhas, belezeira? Se você estiver ouvindo esse conteúdo pelas plataformas de podcast, seja bem-vindo, se inscreve aí, marca nosso canal no seu feed para receber todas as atualizações. Se você estiver vendo esse conteúdo no YouTube, no bom e velho YouTube, e ainda não for inscrito também, seja bem-vindo, se inscreva no canal, ou então se você já é inscrito, seja bem-vindo a mais um vídeo. E hoje a gente vai falar sobre as grandes diferenças entre o Cinnamon e o XFCE. Mas antes de começar, quero convidar todo mundo que está ouvindo esse conteúdo a se inscrever no canal Vartroy Music. É um canal no YouTube. Digita lá no YouTube Vartroy Music que você vai achar o canal rapidinho. Se inscreve lá, dá uma forcinha pra gente, curte aí os sons que a gente tá soltando. Também tem o site music.vartroy.com. Todas as músicas relacionadas ao projeto Vartroy Tecnologia, seja lá o que for, são do projeto musical Vartroy. E todas elas são disponibilizadas gratuitamente para todos. Nós também temos aí um material que acabou de sair do forno, o Daydreams, e nós estamos vendendo o pacote digital. Então, se você quiser dar uma forcinha aí pro projeto, quiser contribuir, quiser fazer com que ele continue crescendo, entra lá no music.vartroy.com, adquire a versão digital do EP, custa R$10, é muito baratinho mesmo, e isso vai dar uma força enorme para que o projeto continue crescendo. Beleza? Então, agora vamos falar um pouquinho sobre essas duas interfaces gráficas, e eu vou utilizar aqui como base o Linux Mint, porque o Cinnamon é entregue por padrão pelo pessoal do Mint. Eu não me recordo de ter nenhuma outra distribuição que entrega ele por padrão, e eu acho então que faz bastante sentido ficar ali em cima dessa base, porque é onde você provavelmente vai ter a melhor experiência com essa interface gráfica. E eu também acredito que o pessoal do Mint entrega uma experiência excelente com o XFCE, apesar de que existem muitas distros, realmente existem muitas distros, por exemplo, o Manjaro, que entrega uma experiência fantástica com XFCE, com XFCE. Mas eu prefiro aqui utilizar um ambiente como padrão para conseguir manter o raciocínio, manter uma lógica de raciocínio e fazer um bate-bola aqui com vocês, beleza? Acho que vale a ressalva de que é muito difícil você dizer categoricamente que uma é melhor que a outra, porque no final das contas a melhor interface é aquela que vai resolver aquilo que você quer que seja resolvido da melhor forma possível. Então, talvez para mim a melhor interface seja o Plasma, por exemplo, e para você o XFCE, o XFCE, ou então o Gnome, ou então o Mate, ou então o próprio Cinnamon. Ou seja, a melhor interface vai ser aquela que te atende da melhor forma possível. Eu não acredito que exista uma melhor interface. É muito difícil de você ir lá e lacrar e falar, não, essa é a melhor interface, acabou, e todas são inferiores a ela. Acredito sim que, em termos técnicos, você poderia até argumentar que uma é melhor que a outra por ter recursos XYZ que a outra não possui, ou porque esses recursos estão melhor trabalhados numa interface e menos na outra, ou porque a outra ainda apresenta alguns bugzinhos. Talvez assim, em termos técnicos, eu acredito que você possa fazer uma comparação dessas, mas no final das contas não são os termos técnicos que vão definir se ela vai ser melhor para uma pessoa ou para outra, porque gosto é que nem cada um tem o seu, e o ambiente que cada um está inserido pode diferir bastante de uma pessoa para outra. Então é muito difícil você dizer que está todo mundo trabalhando exatamente da mesma maneira, e também cada pessoa tem uma forma, um jeito, sei lá, uma mania diferente de trabalhar, de utilizar o computador, o desktop. E às vezes, acredite se quiser, você acaba ficando até impressionado como algumas pessoas utilizam um computador. Mas enfim, o primeiro critério que provavelmente muita gente deve utilizar para colocar essas duas lado a lado é desempenho, consumo de recurso de máquina, vamos colocar assim, porque eu acredito que as duas devem ter um desempenho bem favorável na grande maioria dos computadores hoje, a não ser que o foco seja computador datado. Tá, mas calma que a gente vai chegar ali. Pensando no cenário atual, em computadores mais modernos, acredito que as duas devem entregar um desempenho muito favorável e muito similar. Talvez não. O XFCE ele vai consumir um pouco menos de recurso, e ele sempre vai consumir um pouco menos de recurso, porque o ADE não tem muito o que pedir
além daquilo que está sendo pedido no start da máquina. É claro que outros programas vão pedir ali recursos, mas a própria DE, aquilo que tá incluso, está embedado nela, não tem muito o que pedir, porque o XFCE é realmente muito simples, ele pede realmente pouquíssimos recursos, ele não tem efeito, ele não tem um monte de coisa, a não ser que você também comece a inserir esse monte de coisa nele, mas aí também não faz muito sentido você utilizar o XFCE, porque você querer modernizar alguma coisa que não foi feita para isso, na minha opinião, não faz muito sentido. Tá ok? Muita pessoa pode não se agradar muito com o visual do XFCE, mas eu acho que isso também está dentro do pacote, porque o objetivo dos caras não é esse. O objetivo dos caras é, primeiro, entregar um desktop bem leve, bem funcional e que tenha modificações muito lentas em relação àquele ambiente de trabalho que foi entregue há bastante tempo. Se você acompanhar o projeto XFCE, vai ver que as atualizações são bem vagarosas, as modificações, um pouco mais relevantes, um pouco mais impactantes, são bem lentas mesmo, você quase não vê o ambiente mudar. Na contramão ali, por exemplo, do Cinnamon, que recentemente começou a introduzir elementos um pouco mais modernos, tá certo que assim, para a grande maioria das pessoas que utilizam computador, o que o Cinnamon está entregando não é lá tão moderno assim, porque já está presente em todos as DEs, as interfaces gráficas de todos os sistemas operacionais há muito tempo. Mas caracteriza uma mudança considerável, caracteriza uma implementação de um feature que não estava presente, que, por exemplo, você muito provavelmente não veria algo sendo entregue como está sendo entregue no Cinnamon pelo time do XFCE. Então assim, o Cinnamon tem uma pegada um pouco mais moderna, apesar deles se esforçarem bastante para preservar aquele ambiente que as pessoas estão acostumadas o máximo possível, tanto é que existe a opção na cara para você voltar, né, para o modelo anterior, para aquele modelo que já estava sendo entregue há bastante tempo pelo Mint. Aliás, vale aqui uma ressalva, né? Apesar dessa modificação, entre aspas, abrupta na versão do Mint 19.1, isso não é lá tão abrupto assim, porque os caras não estão te entregando goela abaixo, eles não estão fazendo assim, olha, você vai daqui para frente, agora você vai usar o desktop dessa maneira. Não, eles estão te entregando isso como uma opção. Olha, a gente está implementando esse feature pode ser utilizado em paralelo a esse. Qual que você quer? Qual que te agrada mais? Talvez, se as pessoas adotarem ou derem um feedback de que a nova forma de utilizar o desktop é realmente mais eficiente e está sendo utilizado em larga escala e aquela anterior não faz mais sentido, talvez no futuro aí eles abandonem isso. Mas também esse processo nunca foi abrupto no Mint, ele sempre foi bem lento, bem vagaroso, respeitando a sua base de usuários que gosta que o desktop não tenha modificações significativas, consideráveis, abruptas no seu workspace, né? na sua forma ali de funcionar, na sua forma de interagir com o usuário final. Então, os dois têm uma similaridade muito grande nesse aspecto, só que o XFCE ele caminha muito mais vagarosamente do que o Cinnamon. Em todos os sentidos, até mesmo em recurso, a gente viu aí um amadurecimento absurdo do Cinnamon nessas últimas versões. Realmente, assim, hoje eu diria que é um dos desktops GTK mais maduros. Ele seria basicamente o Plasma para o GTK, porque ele entrega inúmeros recursos e uma estabilidade muito bacana, um consumo de recurso consideravelmente baixo. E ele tem agradado muita gente. Agora, quando a gente fala no Mint, a diferença desses dois, ela acaba diminuindo um pouquinho, porque o time do Mint entrega um monte de ferramentas que rodam nos dois. Por exemplo, os XApps, são os forks que o Mint fez de aplicativos GTK e são inseridos nas duas plataformas, ou seja, independente se você está com o XFCE ou o Cinnamon, você vai rodar aqueles aplicativos. O gestor de atualizações é o mesmo para os dois, então você não tem perda ali. Você também tem a mesma loja de aplicativo para os dois sistemas. Você tem
o mesmo welcome screen para os dois sistemas, o mesmo gestor de drivers para os dois sistemas, né, para as duas interfaces gráficas. Então, grande parte das ferramentas que o pessoal do Mint entrega estão disponíveis nos dois ambientes. Nas duas distros a gente pode colocar assim, se a gente estiver pensando no sistema completinho, tá ok? Porque como eu disse lá no começo do vídeo, eu estou utilizando o Linux Mint como base para fazer aqui essa comparação. Então você vai ter uma diferença mesmo na parte visual e na parte de consumo de recurso e também na hora que você entra ali no System Settings, que seriam as configurações de sistema. Eu diria que o Cinnamon, ele é muito mais completo nessa área, ele entrega muito mais recurso, uma infinidade de configurações, de opções de configuração. Eu também, na minha opinião, acredito que o Cinnamon tem isso de forma mais organizada. No caso do XFCE, o Mint, ele acaba utilizando aquilo que é entregue pelo projeto mesmo, né, os painéis de configurações entregue pelo projeto. Então, você acaba utilizando aquilo que está disponível praticamente em todas as distros que utilizam o XFCE. Se a gente tirar esses elementos do Mint e tentar fazer uma comparação de uma DE com a outra, é um tanto quanto complicado, porque depende muito do que estão te entregando por padrão. E se a gente vai para um cenário onde, por exemplo, uma distro, então as pessoas envolvidas com uma distro te entregam o XFCE e ela também não te entrega o Cinnamon, e aí você vai procurar um outro time, essa comparação pode não ser muito justa, porque também vai depender muito daquilo que está sendo entregue, está sendo embedado ali e disponibilizado como padrão para você no momento da instalação. Os dois peladinho, cara, sem nada, acredito também ser um pouco complicado, porque aí você vai cair na questão de gestor de pacote, como que isso é gerenciado por quem está te entregando o XFCE, como que isso está sendo gerenciado por quem está te entregando o Cinnamon, como que a loja de aplicativo interage com o sistema, como que as atualizações são feitas. Então assim, por que eu decidi cair aqui e fazer a comparação no Mint? Porque é muito mais fácil você pegar a base, que é bem equivalente, que é bem igual, que vai rodar exatamente da mesma forma em um e outro, e analisar quais realmente são aqueles pontos que fazem a diferença para que você opte por um ou por outro. E eu acredito que aqui a gente tem um grande peso nessa questão aí de um pouco mais de leveza para o XFCE, para quem está querendo um desktop menos moderno, só que mais leve, que consuma menos recursos, porque ele é realmente menos moderno, tá ok? Ele é um desktop que vai evoluir de forma bem vagarosa, mas também que a partir do momento que você tem uma satisfação utilizando, é muito provável que você mantenha essa satisfação por muito tempo, porque o projeto não vai te entregar nenhuma mudança abrupta. Muitas pessoas poderiam dizer, pô, mas aí o Mate também entra nesse esquema de desktop leve para fazer um contraponto aí com o Cinnamon. E eu discordo dessa questão, porque o Mate nunca foi desenvolvido, nunca foi pensado para ser um desktop leve, um desktop para rodar em hardware antigo. Aliás, vale essa ressalva também, que se você tiver um hardware mais datado, possivelmente o XFCE pode ser aí sim um grande diferencial, uma opção completamente significativa para que você coloque nesse hardware, porque primeiro que geralmente esses computadores mais antigos, eles têm uma disponibilidade de memória menor. Talvez você rode aí com 2 GB de memória, talvez você rode com 4, mas você quer utilizar mais recursos do sistema para os aplicativos que você tem ali e quer que o sistema utilize a menor quantidade de recursos possível. Então o XFCE nesse cenário faz muito mais sentido que o Cinnamon, que já vai roubar vários recursos para a própria DE, tá? Porque a DE realmente precisa de mais recursos do que o XFCE. Então, nesse cenário, o XFCE faz muito mais sentido. E voltando só para a questão do Mate, o Mate ele nunca foi pensado em algo desse tipo. Ah, uma interface gráfica para rodar em hardware mais datado, então para consumir menos recursos do que essas novas interfaces. Não. O Mate ele nasceu única e exclusivamente para dar continuidade ao projeto GNOME 2, que foi descontinuado para o surgimento do GNOME 3. As pessoas não queriam utilizar
a nova proposta oferecida pelo time do Gnome. Então criaram um fork e decidiram manter o desenvolvimento daquilo que já existia no passado. Consequentemente, com a evolução do hardware, com a evolução da tecnologia, ele acaba sendo também uma opção viável para hardwares um pouco mais datados, ou então para hardwares um pouco mais novos, porque as interfaces gráficas elas também acabaram evoluindo e muitas delas hoje pedem mais recursos. A gente vê isso de forma bem clara com o Gnome, a gente vê isso com o ambiente ali do Deepin, com o próprio Elementary. Então, assim, alguns ambientes gráficos pedem mais recursos do que outros. E esses hardwares mais atuais conseguem entregar. E o hardware mais datado, ele provavelmente vai sofrer um pouco mais. Como o Mate, ele vem de uma época mais antiga, então ele acaba rodando bem naquele hardware um pouco mais datado, porque ele já era daquela época. E no hardware mais atual, existe uma chance também muito grande de que ele rode um pouquinho mais fluido, ou consumindo menos recursos do que os que estão rodando atualmente. Tá ok? Mas a proposta nunca foi essa, nunca foi ser um ambiente leve, um ambiente para fazer um contraponto aí em termos de consumo de recursos com os ambientes mais modernos. E o Mate também tem uma vantagem bacana em relação ao XFCE, que é a infinidade de customização, de recursos, de configuração. Eu acredito que o Mate ele entrega também as coisas de forma mais organizada e de forma mais completa. O XFCE, na minha opinião, peca um pouquinho nessa área. Eu sempre me perco um pouquinho ali para chegar onde eu quero nas configurações, mas também algumas pessoas vão dizer que é porque eu não utilizo aquilo ali por padrão. Assim mesmo, se eu colocar os system settings ali do Mate e do XFCE lado a lado, eu com certeza vou conseguir me virar muito mais rápido e achar e ter muito mais recurso para configuração no Mate do que no XFCE. Isso é um ponto negativo? Não é. Só estou comentando que eu acho que um ambiente é um pouquinho mais organizado que o outro, ou então apresenta mais recursos do que o outro, mas isso não o torna melhor ou pior, tá ok? Porque se o XFCE, da forma que está sendo entregue, resolve aquilo que você precisa que seja resolvido, acabou, ponto final. Ele pode ser a melhor solução que você precisa para executar o que você está querendo executar, seja lá um trabalho, seja lá, sei lá, um lazer, um jogo, não sei. Aí vai de cada um. Bom, enfim, eu acredito que tanto o Cinnamon quanto o XFCE, voltando para o core desse vídeo, são excelentes ambientes gráficos. Se você esperou que eu fosse descer a lenha em um e no outro, eu não vou fazer isso, porque eu acredito que os dois são muito bons. As diferenças, como eu já falei aqui, são muito visuais, de consumo de recursos, e com certeza dá para afirmar que o Cinnamon é muito mais moderno do que o XFCE, ele caminha em passos muito mais largos do que o XFCE, ele está em desenvolvimento muito mais acelerado do que o XFCE. Então, se você quiser ter um desktop mais moderno, aonde o desenvolvimento aconteça de forma mais rápida, onde os recursos cheguem para você de forma mais rápida, ou então recursos que estão presentes em outros desktops apareçam para você o quanto antes possível, que talvez não aparecerão ali no XFCE, eu acredito que o Cinnamon deve ser a melhor opção. E se você tiver um hardware mais moderno, um hardware que tenha ali uma folga bacana para trabalhar, muito provavelmente a questão leveza não será um problema para você, e aí vai realmente nessa escolha, né? A parte visual, a parte de recursos, e aquele que mais te agradou. No final das contas, eu acho que isso é o que mais pesa. Às vezes você abre mão de uma coisa para ter outra porque aquilo te agradou mais. Beleza? Eu acho que era isso. Esse material está ficando muito grande. Eu não gostaria que ele ultrapassasse os 20 minutos. Eu vou ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Coloque o VartroiCast nos seus feeds de podcast. Ele está sendo distribuído em todas as principais plataformas via streaming. Se você estiver vendo isso daqui via vídeo no YouTube, se inscreve no canal, dê um joinha no vídeo, compartilha com a galera, chama todo mundo para vir fazer parte da família VartroiCast.
Vartroy. Não se esqueça de entrar lá no canal Vartroy Music, no YouTube também. Se inscreve no canal, compartilha os vídeos, ouve o nosso som. E se você estiver curtindo tudo que a gente está fazendo, vai lá e adquire o nosso EPzinho por 10ão, que isso vai dar uma força enorme pro projeto. Beleza? Um grande abraço a todos. Fui! Suit refused for creation.